Ok, amigos, estamos com mais um programa, um clipe, para ser mais exato, sobre o tema astrologia. Já tive a oportunidade de conversar com vocês que o mapa astral de nascimento de uma pessoa é o instrumento que o astrólogo tem, a sua ferramenta, para dizer em profundidade quem é o cliente que está sendo analisado. Então, nessa imagem que eu estou apresentando para vocês, vocês vão ver que existem signos, 12 signos, de Áries a Peixes, planetas, 10 planetas, que são Sol, Lua. Aí vocês com certeza vão dizer, mas Sol não é um planeta, é uma estrela, verdade? Lua não é um planeta, é um satélite da Terra, verdade? Mas para facilitar em astrologia, nós chamamos os dois luminares ou planetas. E bem, temos também Mercúrio, Vênus, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e Plutão. O mapa também pode ter posições planetárias que aparecem aí como Quirum, como Roda da Fortuna, como Lilith, também conhecida como a Lua Negra, e também como a cabeça e a cauda do dragão, que também são conhecidos como nodos lunares. Esses são planetas, entre aspas. Temos também casas. Casas ditas casas terrestres, calculadas em função da latitude, da longitude do mapa de cada pessoa, de onde essa pessoa nasceu. Cada casa é uma área da vida da gente. É normal que uma casa comece em um signo e termine no outro signo, mas o que vale mesmo é a cúspide da casa, ou seja, onde começa a casa. E esse signo, mesmo tendo outro signo dentro da casa, mas esse é o signo dominante dessa casa, dessa área da vida. Para vocês terem uma ideia, cada casa, como eu já disse, representa uma área. Então, a casa 1, ou chamada casa do ascendente, me dá a personalidade de vocês, como vocês agem. A casa 2, como vocês ganham e gastam o seu dinheiro. A casa 3 é a casa da família, das pequenas viagens, dos vizinhos, do lado prático de vocês, da educação básica. Tudo isso é tratado na casa 3. A casa 4, se o telespectador é do sexo masculino, a casa 4 é a casa da mãe desse telespectador. E, naturalmente, a casa 10, a casa oposta, é a casa do pai do telespectador. Se não é um telespectador que está me assistindo, é uma telespectadora, bom, a casa 4 é a casa do pai e a casa 10 é a casa da mãe. Muito bem. A casa 4 também é a casa do lar e também é a casa da infância e da velhice da pessoa. A casa 5 é a casa dos romances e dos filhos. A casa 6 é a casa da saúde e do trabalho que a pessoa executa. A casa 7 é a casa dos envolvimentos, é a casa das associações, do casamento, notadamente. A casa 8 é a casa da libido e das grandes transformações de vida. A casa 9 é a casa dos estudos superiores, a casa da filosofia, da religião e a casa também das mudanças de cidade, de estado, de país. A casa 10 é a casa da carreira, da vocação. A casa 11 é a casa das amizades e dos objetivos de vida. E a casa 12, que a gente chama de o porão do horóscopo, é a casa dos sofrimentos, como nós sofremos e o que é que nós temos que sofrer para aprender a viver neste mundo. Então vejam, amigos, não há uma casa que vocês queiram saber o significado, uma área da vida que vocês queiram saber o significado, cuja resposta não esteja prevista na análise de uma dessas casas. Finalmente, nós temos os ângulos entre essas casas. São essas linhas azuis e vermelhas que vocês veem dentro do mapa. Isso chamamos de aspectos. Então, aspectos geralmente são entre dois planetas ou um planeta e uma casa.
Então, se nós estamos analisando um planeta e esse planeta faz ângulo com outro planeta, o primeiro planeta é um verbo, o segundo planeta é um advérbio que qualifica esse verbo. Então, em poucas palavras, é isso. Poderíamos falar um dia inteiro sobre isso e não esgotaríamos o assunto. Para dar uma boa ideia de como funciona a análise de um mapa, vamos dizer o seguinte: os planetas são verbos que todos nós conjugamos. Sol é o verbo ser, Lua é o verbo sentir, Vênus é o verbo amar, Marte é o verbo apaixonar ou agredir, e por aí vai. Os planetas nos signos me dizem como cada verbo é conjugado. E os planetas nas casas me dizem em que área de nossas vidas nós conjugamos principalmente esses verbos. Em poucas palavras, está resumido como um astrólogo começa a tirar informações uma atrás da outra sobre cada um de vocês, e vocês podem ficar espantados, e com certeza ficarão, de dizer: esse cara é um adivinho, é um bruxo, é um feiticeiro. Não é, não, isso é uma técnica. Isso se ensina, isso se estuda. Mais um motivo, amigos, para vocês, se estiverem agora espicaçados pela curiosidade, dizer: peraí, eu quero me conhecer melhor. Eu quero ir atrás da minha verdade. Só que lembre-se, a verdade, ela tem mil faces e todas elas são faces da mesma verdade. O astrólogo vai ajudar a botar um pouco de ordem nessa confusão interna que vocês acham que se conhecem, mas na realidade vocês não se conhecem tão bem quanto vocês acreditam que se conhecem. Então, amigos, fica aí hoje para vocês pensarem em tudo que eu falei e acreditem. Nos próximos clipes eu ainda vou falar muito mais, que é para aos poucos vocês irem afinando o ouvido com as coisas da astrologia, que não são picaretagem, nem são coisas de malucos. Hoje em dia a astrologia é um estudo sério e que merece ser estudado. Espero que tenham gostado e aguardem. Vem mais clipes por aí para continuarmos o assunto. Até a próxima! Thank you.